baby, all I need is a little bit. A little bit of this, a little bit of that. Get it cracking in the club when you hear the shit. Drop it like it's hot, get the Certamente em algum momento você já se perguntou se variações mirabolantes realmente fazem efeito na musculação. No caso, virar o pé para fora ou para dentro para contrair porções diferentes do quadríceps? Não, totalmente inválido.